dia e no programa de hoje vocês vão ver uma iguana que chegou através dos correios, um jabuti que foi abandonado na polícia ambiental, uma casa lotada de escorpiões e uma corujinha que procurou abrigo num local um pouco diferente. Tá no ar o Planet Vet na TV. Comércio ilegal de répteis. O cara tá lá sentado em casa, recebe um telefonema, uma encomenda. Ele pensa, eu vou levar de avião, de carro, de moto. Melhor mandar via Sedex 10. Dá uma olhada. Nossa, filhotona de tudo. É nós que tiramos papel, meia, aqueles esquemas lá. É que nós não sabíamos se era cobra ou o que que era, né? Tá bonito, hein? Não sei se vocês se lembram, mas alguns programas atrás a gente recebeu uma Python albina vindo desse Sedex aqui. Pois bem. Hoje, a gente recebeu dessa caixinha de Sedex aqui, essa mocinha. Essa daqui é uma iguana verde. É um animal que é originário lá do norte do Brasil e da América Central. O pessoal compra um bichinho bonitinho desse daqui. Olha que coisinha mais fofa, verdinho, fofinho, pequenininho, que dá para deixar num terráriozinho pequenininho, que é um animalzinho que você pode mostrar para os seus amigos, sair, passear, fácil de tratar. Aí, 3 anos depois, se transforma num baita de um dinossauro. Quer dizer, esse daqui, a Aurora que eu tenho aqui, não é um animal totalmente adulto. Não é um animal que chegou no seu tamanho máximo, só para vocês terem uma ideia. Só que o que acontece? A iguana é um animal selvagem. E é um animal que, quando adulto, principalmente o macho, ele fica muito agressivo, porque ele disputa território, inclusive com nós, seres humanos. Muita gente mal sabe o que esses animais comem. A iguana filhote é onívora. Ela come tanto proteína animal quanto proteína vegetal. Ela come bastante folhas, flores, mas também come insetos. Já a nossa amiga aqui, essa grandona, ela é única e exclusivamente herbívora. Ela só come folhas e flores. É um bicho muito bonito e a coloração, você vê uma coloração verdinha dela quando filhote e depois vai chegando nessa coloração mais escura aqui, que é igual da Aurora. Esses animais têm duas formas de defesa e que podem machucar o ser humano. Eles têm dentinhos que são afiados e a boca é cheia de bactéria. A outra maneira é com a cauda. Olha o tamanho da cauda. Muitas vezes é 2 vezes o comprimento do corpo do animal. E ela trabalha como um chicote. Esses animais, como não são característicos da nossa região, eles começam a disputar por alimento, abrigo, com lagartos e outros animais da nossa região, da nossa fauna, causando um desequilíbrio. E tá aí o porquê do Ibama não permitir o comércio e nem a manutenção desses animais aqui em cativeiro. Comercializar um animal desse é crime. E o pior é que não entra só como um crime ambiental, que é a Lei 29.000. O camarada que está fazendo isso, que na verdade vai ser procurado inclusive pela Polícia Militar Ambiental, você imagina mandar um bicho desse dentro de uma caixa de Sedex. Você vê que o bonitão aqui furou com faca. Facilita pro pessoal dos Correios ver que isso daqui tá furado, provavelmente deve ter algum bicho. Por esses animais serem animais termoconformistas, o que isso quer dizer? A temperatura do corpo varia conforme a temperatura do ambiente, então o sangue deles é frio, o metabolismo é super baixinho. Então esses animais conseguem baixar a frequência cardíaca, baixar a frequência respiratória e aguentar o tranco dentro dessa caixinha. Por isso que é muito comum o tráfico, o comércio ilegal de répteis através do Sedex. Só que o pessoal está ficando esperto, cada vez mais estão passando no scanner e estão pegando esse tipo de coisa.
fica a dica. Lugar de animal silvestre na natureza. Se quiser ver, vá até um criador conservacionista, um zoológico. Procure um educador ambiental, locais onde você pode ter acesso a esse tipo de animal. E adote um vira-lata. Esse tipo de crime tem sido cada vez mais frequente. Por isso, bonitão, em vez de mandar por correio, resolva não criar e não comercializar ilegalmente esses animais. E se você quiser acompanhar a rotina, o dia a dia da equipe do Planet Vet, curta a nossa fanpage. Agora, se quiser falar diretamente comigo, mande um recadinho na minha fanpage. E dá uma olhada no próximo bloco que está esperando por vocês. Estamos de volta e nesse bloco eu vou contar duas histórias um pouco diferentes. Um de um animal que estava na casa de uma pessoa e foi abandonado na Polícia Militar Ambiental. E outro de uma coruja que caiu numa residência de paraquedas. Dá uma olhada. Jauquelônia carbonária, mais conhecida como jabuti piranga, um animal que antigamente era muito mais comum que hoje, os nossos avós terem em casa como animalzinho de estimação para fuçar nos quintais, comer os matinhos. Esses animais acabaram passando de geração para geração. Um indivíduo desse daqui, por exemplo, adulto, pode ter em torno dos seus 30, 40 anos. Esse daqui, em particular, é uma fêmea. Por quê? Porque ela tem a parte de baixo do casco reta. O macho, o casco dele embaixo, Ele é côncavo, né? Ele é assim para dentro. Por quê? Para ele conseguir reproduzir, né? Para ele conseguir montar na fêmea. Ah, o jabuti pode fazer algum mal para a gente? Não, na verdade eles são muito devagarzinhos, porém eles têm uma mandíbula muito forte. Esses animais, basicamente, eles se alimentam de frutas, folhas, e eles precisam, sim, de proteína animal, como ração, por exemplo. Hoje em dia, a gente tem, inclusive, algumas empresas que fabricam, como essa daqui, ração específica para jabuti. Esse animal, ele pode ser muito devagar e pode não oferecer riscos para outros animais. Porém, ele tem uma defesa extremamente poderosa, que é esse casco aqui. Até roda de carro muitas vezes passa em cima e não faz nada. E quando ele se sente ameaçado, ele esconde a cabeça. Esse daqui, como já é domesticado, ele já fica para fora, já provavelmente deve estar acostumado. Aqui no Brasil, a gente tem duas espécies de jabutis. A gente tem o jabuti piranga, que é esse jabuti mais laranjinha, mais vermelhinho. E a gente tem o jabuti tinga, que é um jabuti amarelinho. E ele é bem maior que esse nosso amigo aqui. Esses animais são característicos mais da região Nordeste, Norte, Centro-Oeste. Eles põem cerca de 30 ovinhos por ano, onde nascem mais jabutis. O Ibama não permite a comercialização desse animalzinho aqui. E esse é um problema muito frequente. A gente vê que o pessoal deixou ele na Polícia Ambiental junto com a ração. Esse animal faz sujeira, o cocô do jabuti é muito fedido. E as pessoas simplesmente desistem de ter esse animal. Então, a melhor maneira de ter um animalzinho desse é não ter, certo? É não comprar, é deixar esses animais soltos na natureza, onde realmente eles devem estar. E quem tem um animal desse passar de geração para geração, a coisa mais fácil é realmente encaminhar para algum lugar que realmente vá tratar e tenha condição de fazer a manutenção com manejo adequado, alimentação adequada e tudo mais. Reprodução sazonal.
diversos animais têm esse tipo de reprodução. O que isso significa? É que em determinadas épocas do ano, eles procuram um parceiro, uma parceira, para se reproduzir. É o caso das corujas. E, pelo que parece, existe um filhote de coruja branca, eu acho que é suindara, na casa, no quintal de uma pessoa que está com um pouco de receio de pegar e chamou a equipe do Planet Vet para cumprir essa missão. Fala que os animais têm invadido a casa das pessoas, você vê que é um filhote lindo de coruja suindara. Ela faz esse movimento com a cabeça e abre as asas exatamente para mostrar que ela é forte, que ela é grande e que se eu for tentar capturar ela, ela vai meter essas garras em mim. Grito aqui é porque ela tá muito brava. E ó as garras, ela coloca pra cima exatamente pra poder me pegar. É um bicho realmente lindo, aparentemente não tá machucado, a gente vai levar pra clínica avaliar e provavelmente, felizmente, é um bicho que vai passar por adaptação e vai pra soltura. Olha o que tem. Olha o tanto de penugem. Tá saindo agora porque ela tá trocando essa penugem de filhote pela penugem de adulto. E quando ela tiver adulta, souber caçar sozinha, ela vai ser devolvida. Vamos pra clínica. Vocês viram o resgate dessa menina muito brava, uma suindara filhotona, que aparentemente tá muito bem. Pelo que eu tô fazendo aqui de exame clínico, fazendo a palpação, tá tudo em ordem, parece não ter nenhum... Opa! Os pais devem ter nidificado em algum local próximo e com as asinhas já com as penas definitivas, provavelmente ela foi treinar um voo e deve ter caído. Cabeça dessa menina côncava. Essa é uma das corujas que mais a gente pode perceber. Esse animal fica em cima das árvores. A presa, que normalmente são roedores ou outras aves noturnas, fazem algum tipo de barulho, algum tipo de som. O som vem, bate aqui na cabecinha dela e volta, mostrando exatamente aonde que a presa tá. É uma caçadora excepcional. Ela tá muito bem. Eu vou entrar só com uma antibiótico terapia preventiva, dar um antibiótico para evitar qualquer tipo de infecção. E a gente vai fazer a adaptação. E o melhor de tudo, essa moça vai voltar para casa. Época de reprodução, cada vez mais animais a gente encontra, todo ano a gente tem mais casos como este, e se Deus quiser, vamos estar por anos e anos fazendo esse trabalho, resgatando, até que a população tome consciência, que o governo faça alguma coisa em prol do bem-estar da nossa fauna, da nossa biodiversidade. Apesar desses animais terem destinos diferentes, um vai ficar com a gente, o outro vai voltar para a soltura. Felizmente, caíram na mão da equipe do Planet Vet, que tem toda a infraestrutura, não só para cuidar desses animais, como para cuidar do seu pet. Planet Vet tem um centro clínico veterinário com diversos serviços diferenciados, com todo o amor e carinho da nossa equipe para o seu pet. Agora dá uma olhada no próximo bloco que está esperando por você.
uma olhada. Escorpião amarelo. Estamos de volta. E você, já acessou o portal do Planet Vet? Não perde tempo. Lá você encontra muito mais informação, vídeos, canais de dúvidas para falar com a nossa equipe. Acessa www.planetvet.com.br. E uma casa que foi invadida por escorpiões. De quem é a culpa? Onde está o foco? A nossa equipe foi lá para descobrir. Dá uma olhada. Ligou uma moça aqui para o Planet Vet dizendo que a casa dela está infestada de escorpiões. O que chamou mais a nossa atenção é que é muito próximo aqui do centro clínico. E aí o pessoal fala, nossa, mas escorpião dentro das casas é muito mais comum do que vocês imaginam. Pequenos, tá. Ali. Tá. E eles estão meio que invadindo. Os escorpiões, eles têm a reprodução que a gente chama através da partenogênese. Você não tem uma fêmea e um macho. Você tem um indivíduo que se reproduz sozinho. Se você tiver um escorpião, sozinho ele consegue ter um monte de filhote. Aqui tem muita madeira, tem muita sujeira. Tem algum lugar para entrar por aqui ou só destelhando? Só no nosso sapão e tem um monte de coisa aí. Se não quiser escorpião, você vai ter que esvaziar tudo isso daqui. Os escorpiões, eles são da família dos aracnídeos. Eles se alimentam única e exclusivamente de insetos. Eles são carnívoros. E a principal fonte de alimentação dos escorpiões são baratas. Se você tem um abrigo com telha, com entulho, onde eles possam se esconder, se abrigar, e eles têm barata, eles vão sobreviver. Eles vão se reproduzir. Titis serrulatus. Tá morto, mas a gente já descobriu o foco. Escorpião amarelo. Exatamente. Na nossa região, a gente tem dois escorpiões diferentes. O Titis serrulatus, que é esse amarelinho, e o Titis baiensis, marronzinho, né? O escorpião amarelinho, ele é o mais perigoso, sem sombra de dúvida, tá? Ele pode levar a óbito uma criança, um idoso ou uma pessoa hipersensível. Nem sempre o escorpião tá num lugar que aparentemente tá limpo e é higienizado. Enfim, existem diversos fatores que levam o escorpião a aparecer na residência das pessoas. E aqui essa situação é epidemiológica. São diversos fatores que levam esses animais a aparecerem com certa frequência na casa dela. Nós começamos a avaliar o local, vimos que tem uma praça na frente com um mato alto, tem um córrego próximo. Os escorpiões, eles costumam frequentar córregos, eles costumam habitar córregos, porque eles são carnívoros, eles se alimentam principalmente de baratas e insetos. Com o mato alto, isso favorece para que insetos apareçam próximos à residência. Nós fomos ver no forro, que inclusive era de madeira, tem tijolinhos aparecendo no forro com frestas e tem muito entulho. Isso quer dizer, é um ambiente que favorece muito para o escorpião e para aranhas, para os aracnídeos em geral. Então esses animais entraram ali dentro, acharam um ambiente escuro, úmido, cheio de entulho e com alimento. Na verdade, os escorpiões, principalmente essa espécie que a gente achou aqui,
que é o escorpião amarelo Titius cerulatus, não tem um veneno específico para você matar o escorpião. Na verdade, você tem que trabalhar com a prevenção. Mas o foco a gente já achou, que é do forro, tá? Então, a gente vai ter que limpar esse forro. Vou tirar mais algumas coisas, vamos tentar pegar algum vivo. Mas o foco a gente achou. É, pessoal, curioso e perigoso. E se você estiver tendo algum problema diferente na sua casa com esses tipos de animais, chama a equipe do Planet Vet. A gente vai e resolve o problema. E você, tem um pet em casa, você sabe qual shampoo, qual produto que eles utilizam no Banho e Tosa? E qual produto você utiliza em casa no seu melhor amigo? Pois bem, o Planet Vet, junto com a indústria verde Montizano, desenvolver um produto totalmente diferenciado, aliás, um produto não, uma linha de produtos, pensando no bem-estar e qualidade de vida animal. Você quer saber o que é e o que ele faz no seu bichinho? Não perde tempo, agenda um Banho e Tosa aqui no Planet Vet, se surpreenda-se. E eu fico por aqui, na Band, até o próximo sábado, tchau!